Yeah.
E aí galera, estamos aqui dentro do pátio do Museu do Louvre. Cara, é gigantesco isso. Não dá para descrever, é muito grande. Passar ônibus aqui dentro, é uma estrutura gigantesca. Você quer que você perderia, acho que uma semana só para ver tudo que tem aqui. É muito grande, grande demais, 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 demais. Demais da conta. Passa caminhão aqui, tem uma pirâmide de vidro lá no meio, é inacreditável o tamanho, muito bonito, hein? Olha o caminhão passando ali, fica, cara, muito legal. Não sei se as fotos vão ficar boas, mas é incrível, incrível, incrível. O Museu do Louvre em Paris. Fique bacanizado, hein? É uma estrutura
muito grande, muito grande. Você levaria, olha, não sei, mas são semanas para você ter ideia do que é isso aqui. Viu algumas coisas? Tem obra de tudo que é lugar do mundo, egípcia, africana, da Mesopotâmia. O sol tá atrapalhando um pouco, mas olha, legal demais, hein? Vou virar a câmera. Tem um pouco de lixo aí, ó. Só joga muito lixo, hein? Escondido. O lugar é bonito. Museu do Louvre, Paris. Tô emendando os vídeos aí, porque é muita coisa, viu? Você tem que estar cortando algumas coisas. É chique mesmo, hein? O lugar é impressionante de ver. Todo mundo vem e tira foto. Olha que colosso essa estrutura, hein? É uma coisa impressionante a arquitetura disso. Uma energia, caramba, cara. Nossa, muito bacana. Pra mim é uma coisa muito especial, coisa que eu queria conhecer muito na vida. Cada pavilhão tem alguma coisa de diferente. Aqui é a fila, né, que o pessoal faz ali para entrar. E é impressionante. Já falei não sei quantas vezes essa palavra, mas realmente a gente fica de boca aberta de ver uma estrutura desse tipo aí. Muito bacana, hein? Legal pra caramba. Bora fazer selfie? Impressionante, gente. Aí, galera. Museu do Louvre. Vou dar uma panorâmica aqui, fechar. Eu tenho bastante lugar pra ver, está ainda. Não vou entrar. É muito confuso. Muita coisa pra você ver. Se você tiver que ver, tem que gastar muito tempo aqui. Uma mega de uma estrutura, muito bonito mesmo, hein? É incrível. Show de bola. Valeu, galera. Um abraço. Espero que tenham gostado. Dê um joinha no vídeo aí, ó. E curte comigo aí. Bacana demais, hein? Olha só. Muito legal. É gigantesco. Simplesmente gigantesco. Vambora? Cara, é uma loucura. Tô emendando o vídeo, tá muito cheio de corte, muito isso, muito aquilo. Mas é impressionante. Passa ônibus aqui dentro. Tem uma estrutura gigantesca. Muito legal, né? Olha o portal dele aqui, ó, saída. Lá tem um outro portal que é a entrada. Várias ruas aqui. E é chique, hein? Os táxis passam aqui. Fica esperto, hein? Acabar sendo atropelado ainda. Muito legal. Valeu, galerinha. Espero que tenha gostado. Até depois.